Galera, o gaúcho é foda. Taça Francisco no veleto, nunca pra Tá botar. louco. Eles nunca Nunca choraram ganharam um pelo Rio Grenal. Grande, meu. Nunca Tá louco, pisaram, mano. nunca cantaram o hino do Rio Grande do Sul chuteiro e querem meter essa. Tão bom. Outback. Banco então? Do banco. Que é banco, seu lixo? Ô Gabriel. Vitinho chegou em casa ontem e foi contar pro Caio que ganhou. Foi carregado pra ganhar. Ganhou de vocês. Contou, ganhou. Ah, para, pai. Ele contou que Meu, ele eu fez entrei zero faltando gols. tipo meia hora, uns 20 e poucos minutos. Não, tu entrou faltando 15 minutos, mano. 15 minutos? Achei que tinha sido mais. E tu fez alguma coisa, meu? Fiz um. Gol? Fiz um gol e dei um tapa pra gol. Mas mesmo E assim, mano. bico na gaveta. Caveira? Caveira? Caveira, vamos fazer. Eu vou ensinar pra É vocês o umas Caio três de com mira ela. aqui. É o Caio na mira, com toda certeza. Quê? Como assim? Qual o Caio tem uma Caio na mira. indignação com a mira? Não era, meu. Dessa vez não. Olha que é G doidão. Até doidão mesmo. O nome do cara é G, mas se escreve com J. Enfim, hipocrisia. Tu vai falar isso aí pra tudo agora, Ele né, tá meu? nessas peles Que agora. merda de guri. Que guri de merda. Ô meu, Eita. vamos lavanderia, meu. Alguém pega o Castro. Lavanderia. Eu Vou não tenho dar Castro. então. Fala com esse aí, velho. Só me pifam onde largar os castros. Eu nunca joguei com esse louco. Sério, nunca joguei. Eu comprei só porque eu não tinha ninguém. Não. Só porque eu queria gastar os 1.000 que eu tinha. Tu nunca pegou no castle dele. Não. Te fudei, Ele pode manter o cu, hein? Não conheço essa porra, hein? O Caio quer Aqui, jogar com ô. nós, mas não tem 10 no nome. Enfim, hipocrisia. Aonde? Aqui, família. Na janela e na porta. Pode crer. Na porta aqui? Que loucura. Bota outra aqui na. Vou botar onde? Aqui é na porta do sol, cara. Tá na mão. Oh, meu, tem sensor de movimento nas duas escadas, tá na mão. Daqui da volta. Alguém fica aqui no piano, meu. Câmera ativada. Eu fico? Mas vai estourar a câmera, eles estão me vendo. Ô, Caio, na escada Ô, ali Caio, próxima tem. vez coloca dois se der no banheiro e um na. Pegar um dali, Ah, se matei tiver uma montanha. Meu, tem mais um aqui comigo. Tubarão abaixo. Matei. doidão, foi pro saco. Foi doidão, né? Me dronar. Não, tô esperto sim, eu tô só esperando os caras virem na minha luz. Me dronar. Opa, tem um dronando e um avançando em mim. Aqui eu tô todo fudido. É o Miranda que tá falando isso? É. Volta então, Mili. Se conseguir voltar pra cima, vai. Ah, voltei todo Ah, cagado, mas voltei. escada costa, é contigo aí, Branco. Inimigo está prestes a escanear a área. Falou, melhor Aita. Ô meu, tu viu de onde eu larguei a C4? Eu vi, pai. Até quente. Bavacalê no homem.
Vou mandar meu nome Bruno C4. Bruninho da C4, pai. Já era. Foi o Capitão Pateta aqui embaixo. Eu acho que a luz tá ligada. Ah, tá aqui no touro. Tá miado, menos a metade da vida. Tá miado pra caralho. Saiu pra rua. Tu vai vir janela, tá com criança, pai. Se encheu de problema. Ele tá na janela lá, com o na outra janela cai. Vai entrar, ah, que merda. O cara vai entrar aqui, não. Vai entrar aqui. Não. Mas eu não tenho dois pra destruir a parede, fudeu. Coitado do cara, mano. Pode falar um nome. O cara largou a cara. Vai lá no salão de festa. Pega o cast aí. O homem largou a cara na porta do touro, uma mira. Ah, foi no banheiro, cast. Fui pra outro, o Caio marcando. Esquece. O homem não sabia mais o que fazer, ele pensou em três jogadas na cabeça dele. As três deu errado. Ô Bruno, pode pegar um Hulk ou um Doc pra segurar a garagem, meu. Você precisa de Jacob ali. Vai de 12, não, pai. De 12. Vai, tu garantiu. Chupou bala. Bah, mano, o cara tá de 12, mano. Nossa. Vai, eu nunca tinha jogado. Depois da atualização eu não joguei com o Doc ainda, tá ligado? Jogo tá sim, tu ainda falou vou de 12. Aham. Uhum. Eu lembro. Cadê o Miranda? É um castle aqui. Outro na janelão grande aqui da garagem. Tá, não, bom. Deve ser que eu largue o Jagger ou... Larga um na sala da elétrica, um na garagem e um na mesa. E o sala último... da elétrica é essa aqui, ó. O último castle, qual é que era? Qual? Essa aqui, a sala da elétrica é essa aqui, ó. Bota o castle aqui também, Miranda. Bem aí, no meio. Tá, não. E outra é a porta da... do touro. Não, já acabou aqui os meus. Aqui, pai. Certo. Já coloquei todos. Oh, já vou estourar todos. Não, então você largou outro. Você largou outro. É isso aí, pai. É pixel reto. Ô meu, se tiver... se vocês vierem nas costas que a gente vai ouvir. Reforçar onde? Tá, tá na mão. Meu, segura aqui ó, de 12. Sala da elétrica aqui. Onde o Caio colocou esse DR. Ô Caio, vai pra ficar na garagem aí, pai. Pode ficar ali dentro. É? Fica na garagem. Tá entrando tubarão aí. Meu, desceu o tubarão abaixo, miei muito slash. Quer dizer, entrar. Slash morto. É embaixo, tá. Peguei. Pô, aqui Caio. Na garagem. Na garagem. Ajuda, só prende o grito aí, meu. Por enquanto tá tudo sereno. Eu achei na cozinha. Tu é foda, Bruno. Ô meu, esse bombe é que a gente espera os caras, meu. Não vai sentar a cara, não. Ô meu, tô ouvindo gente caminhando. Acho que vão subir a escada. Esse cara, eu tô cuidando, mano. Tem gente caminhando aqui embaixo. Tá entrando em jogos. Comia IQ? Repondo o carregador feio! Tudo na volta neles. Se o dólar abaixa, eu vou de Air France. Tem um janela do touro, Miranda. Se subir jogos pra tu pegar o cara costa aí, pai. Vai, eu tô aqui. Vai, vem na bota que tem tempo. Aham, uhum, tô aqui. Indo bem na manhã. Foi da Clay, mano. Tô esperto. Ó, tá no sensor de uma. Tô indo, tô chegando. Ah, chupei bala, meu. Ou vai pra mira, cara, vai pra mira. Pode deixar a garagem. Tem câmera. Tô aqui, Clay, tô aqui, Clay. Fica por aí, Caio, tem mira na garagem ali, Caio.
Não, já estamos quebrando aí, aqui, aí, ó. Tamo aqui, pega meu. Pega o pé, pega o pé. Deita e pega o pé. Onde é que tá? Rapaz, ó, dá pra ir por ali. Tá na sala elétrica, aí tá direito, na janela. Nossa, mano, deu uma dor. Vai, fica na mira, cara, fica na mira. Ali mesmo, meu. Tá corredor. Ah, como assim? Ele me varou, meu. Vai, tá mirando, jogou demais. Castle OP, vou jogar só de castle agora, foda-se. Curti a arma dele. É a arma dele, tá ligado? Tô ligado? Mas, não, não, não é a arma do Ezio, não. Não entra nem no mapa direito, meu. Compressor agora, né? Vai de Jagger também, vai de castle de novo, Miranda. Vou botar uns castle aleatórios, foda-se. Jagger ou Kai? Não, vou de Lesion, velho. Vamos fazer de mira ali, ou não? Não, aqui a play de mira não é muito forte, não. Ah. Eu vou de laser e vou... vou ficar em cima. Também. Vamos cair. Foi. Ah não, é o... mantenha a área, as bombas protegidas. A skin teria fodeu de 12 ali. É o meu, se alguém estourar a gente vai se estressar. onde é que tá esse drone agora? Eles vão entrar em cima, acho. Sofia já foi. Vai. Tem cara comigo. Mercadinho. Tô contigo aqui, ó. Nossa, mano. Onde, Bruno? Nada pra fire, achei. Finca a garagem. Finca e Ash. Tá na mão. Mas já matou a Ash. Ash. Baixo. Ai, não vi, cara. Corredor do mercadinho, velho. Ó, apesar do Legion aqui também na entrada do bombe. Tem um cara na garagem. Tem dois comigo, tem dois comigo. Garagem acima? Pisaram num Legion aqui. Tá baixo, mano, tá baixo, já tá no corredor do mercado lá. Matou o cara lá. Tem um cara na porta. Agora. Vai pra aí e mira na porta do compressor aí, ó. Tinha um cara ali. Tá pra esquerda. Tá na mão. Mirana, tô entrando tubarão acima. Abaixo, cozinha. Tem cozinha. Beleza. Pode rotacionar por baixo aí, Gabriel, pela direita. Ah, levei da finca. Vai mercadinho, pega mercadinho. Falei que tinha dois, pega dois de novo, ó. Falei que tinha dois de novo. Acharam uma bomba, protejam-na. Esquerda. Tem um slash da bomba. Aí tá mirando. Tá direito. Dentro da bomba já. Não, saiu. Ali, ó, tá vindo aqui da tua direita, na porta. Nossa, que bala, Miranda, tá jogando pra caralho. Ô meu, não sei o que tá acontecendo, mas o que tá acontecendo eu não tô sabendo. É uma eu não sei o que tá acontecendo, o que tá acontecendo.